Pouso Alegre, em parceria com o governo chinês, organiza uma comitiva para a China com missões diplomáticas e comerciais em Suzhou, cidade sede da empresa XCMG, que em breve irá abrir as portas no município mineiro. O chefe de gabinete da Prefeitura de Pouso Alegre, Márcio Faria, é o representante da cidade na viagem ao exterior. Durante a estadia na China, os membros da comitiva visitam fábricas chinesas, participam de fóruns econômicos e de feiras de negócios. Tenho recebido informações que todos foram muito bem acolhidos, é um grande seminário com participação de delegações da França, da Índia e da própria China, e o nosso pessoal está brilhando lá. Além de Pouso Alegre, outras 19 cidades da região e do interior de São Paulo, acompanhados do deputado estadual Ulisses Gomes, desembarcaram no país asiático e buscam novos investimentos que devem ser feitos pelos chineses no Brasil. Com a instalação da XCMG, outras 26 empresas satélites estudam se instalar em Pouso Alegre, na região, para fornecer peças e acessórios para fabricante de máquinas pesadas para a construção civil. Pouso Alegre consolidando a sua liderança de polo regional e não estamos pensando só em nós. Acho que isso que é importante, um novo passo no processo de compreensão de liderança, que não basta só trazer as coisas para Pouso Alegre. Nós estamos preocupados em envolver toda a região num processo de desenvolvimento e isso, logicamente, tem implicações diretas na vida de cada pouso-alegrense.